Sim, menino, hoje eu vou mostrar mais um vídeo de comprinhas do Shopee. Chegaram mais algumas coisas, né? E por enquanto são as últimas. As últimas não, tem um negocinho de exercício para chegar e tem mais um negócio para pôr atrás da capinha do celular, sabe? E vamos lá, eu tava esperando essas coisinhas há um tempinho já. Tava parada em Indaiatuba. Indaiatuba tá uó, tipo, tudo tá parando lá. Daí tá demorando pra sair. Aí eu comprei alguns. Esse batom aqui de um vendedor. Esse aqui é da Natura. Ele é cremoso. É esse que eu estou usando. Ele é na cor batom cremoso, lápis labial cremoso. Ele é na cor. Cadê a cor? Rocky. Red, Rocky Red, uma coisa assim, tá? Deixa eu ver. É Rocky and Red e vermelho básico, cremoso. Tá até, deixa eu passar aqui. Vermelho básico, cremoso, ó, lindo. Eu gosto de batom cremoso e vermelho também. Acho que fica mara no meu tom de pele. Aí tem um espelhinho aqui em cima. Ele é dessa alve, nessa caixinha, tua faces. E eu paguei R$2,90 nele, tá? Ele tava perto de vencer, por isso que tava baratinho desse jeito. Daí comprei de uma vendedora alguns batons. Da contém 1 grama. Deixa eu chegar mais perto pra mostrar pra vocês. Pronto, porque são muitos batons. Então vamos lá. Mostra esses batons. Primeiro. Eu amo os batons da contém 1 grama em bala. Mostrei pra vocês em um vídeo de comprinhas aí recente. Que eu tinha adquirido um dessa mesma vendedora. E daí comprei mais cores. Essa cor é a Berry Love Matte. Que é dessa embalagem aqui. Que é uma embalagem fosca, emborrachada. Ó, ele é esse tom. Ele é mais escuro que tá aparecendo aí no vídeo. Por conta da luz, eu acho que tá essa cor. Daí peguei também, esse aqui é o champanhe mate. Ó, esse aqui eu acho que eu vou gostar mais. Ele é mais tom de boca mesmo. Também da linha mate. Esse aqui é o Oxford mate. Ó, lindo, lindo, lindo. Um tonzinho de marsala escuro, sabe? Amo esses tonzinhos, acho que ficam mara. Daí dois cremosos, que é o Perfect Violet, Violet intenso, cremoso. A embalagem é diferente, ó. Ela é brilhosa. E esse aqui eu amei, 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 achei lindo, lindo, lindo. Daí tem o Melt Matte, escuro também. O outro Oxford Matte e um outro Berry Noir, Berry Noir. Qual é o nome daquele outro? É Berry também? É Berry Love Matte. Esse aqui é Berry Noir. Ó, esse é assim. Deixa eu pegar o outro Berry Love Matte. E esse é mais pro roxinho, ó. Tá vendo? Um é mais claro, outro é mais escuro. E foram esses batons. Eles custaram. Foram de compras diferentes. E eles custaram R$4,99 cada um, tá? Também peguei desse mesmo vendedor um pozinho da contém 1 grama. Esse aqui é na cor 1. Ó, ele vem assim. Gostei, assim, da textura. É bem fininho. Parece ser bem fininho. Ele dá uma cor. E eu gostei. Esse aqui foi R$4,99 também. Lá da lojinha do Shopee. Vamos lá. Comprei mais o quê? Mais vários batons também da contém 1 grama. Que foram... Deixa eu mostrar aqui. Os batons líquido mate da marca. Deixa eu separar ele. Pronto, separei aqui. Então vamos lá. Do mesmo vendedor, eu comprei vários batons líquido mate da contém 1 grama. E eles custam na faixa de 50 e poucos reais, acha por 30 e pouco, mas também é 45 a 50 e poucos reais. E eu consegui comprar esses aqui, eu paguei R$7,90. E ó, esse aqui, ele é o Boneca. Ó, a embalagem, vieram todos na caixinha, estão todos dentro da validade, tudo certinho. A embalagem aqui é fosca, emborrachada, igual ao dos mates, sabe? Igual esses aqui.
emborrachado. Eu não gosto muito, porque vocês sabem como o meu antigo da Contém um Grão, o único que eu tinha da marca, como ele tá todo ferrado, ó. Aqui. Todo ferrado. Então, essas embalagens emborrachadas são péssimas, mas a cor é linda, maravilhosa. E daí, peguei esse aqui, boneca. É um nudezinho um pouquinho mais esbranquiçado. Não gosto muito desse tom, mas eu acho que ele vai dar uma oxidada. Ó, esse aqui, que é o Pop. Ele é tipo um rosa bem fechado. Ó, Pop. Tirei da caixa para ficar mais fácil. Então, tem um Pop que eu mostrei. Esse aqui é o Bambolê. Olha que lindo. Que lindo esses batons. São maravilhosos e lindo. A embalagem achei perfeita. Aí tem o Jabuticaba. São só cores tipo super usáveis, sabe? Esse é o Rock, que é um escurão. Então, lindo também, maravilhoso. O Cuba Mate. Aí tem o Diversão, bem vivão, assim, amei. Esse aqui é o Sofisticado, que é mais acinzentado. E por último, o Vinho. Ó, eles são mais cremosos, tá? Eles não são tão líquidos, são batons líquido mate, mas são mais cremosos, ó. Tá vendo? Mais cremosos. E eu amei a embalagem, amei. Por R$7,90, né? R$7,90 foi menos do que se eu tivesse comprado dois. Foi quase o preço de um só. Então, aqui tem 9 cores. Então, foi quase o preço de um só. Ainda peguei um desconto no Shopee. Então, saiu, tipo, super em conta. Daí, chegaram alguns esmaltes que eu comprei. Eu tinha mostrado pra vocês os esmaltes da Latico. Ó, eles estão aqui. E daí, chegaram mais. Acho que eu não vou conseguir mostrar todos pra vocês. Porque tem muitos, muitos mesmo. Mas, resumidamente, eu paguei R$1,99 em cada esmalte. Aí eu peguei esse aqui, ó. Ele é da linha Space. É a cor Hirt. Não sei como é que fala. Ele é com glitter. Lindo, lindo, perfeito. Esse aqui é a cor Pina Romance. Que é um vermelho também maravilhoso. Agora eu vou separar os outros. Gente, sério, tem muito, muitos esmaltes. Vocês vão ficar perdida. Ó, esse aqui é o Safira, da coleção Space. Vamos ver. Esse aqui tem glitter, é o Saturn, da coleção Space, também é um nude. Daí, vamos lá. Tem o Vênus, ó, coleção Space. Tem o Júpiter. Pera aí que eu vou. Tô chegando lá. Ver se eu consigo. Júpiter. Nenê, vou agora para a outra leva. Que peguei bastante. Aí tem da coleção Cactus. Que eu peguei esse Terrarium. Ó, que é um. Eu acho que é um marrom mais escuro. Tenho T1. Olha que lindo, gente, sacou? Sweet. Aí tem um Daisy Parfum. Hoje é de outra coleção. Gente, tem muito, sério. Cacau. Esse aqui é marronzinho. Marronzinho babado. Tem mais qual? Deixa eu ver. Ó, esse aqui é o Ametista. Nossa, gente, tem um glitter dourado. Que lindo. Nossa, vocês estão vendo um glitter dourado? Olha que lindo. Esse aqui é o Vênus. Green. É quase a mesma coisa que o Cactus. Mas é um pouquinho. Acho que é quase. Acho que é a mesma coisa. É um pouquinho de nada mais fechado. Esse aqui, ó. Mas ele é o Green. Aí tem a Ametista. Esse aqui é o Cosmo. Gente, olha que lindo. Cosmo. Maravilhoso esses esmaltes, né? A embalagem perfeita. E esse aqui é o Jade. Olha que lindo.
Então, aí foram esses milhões de esmaltes da Latika. A embalagem é linda, ó, tem uma florzinha aqui. Eu já tinha, né? Aqueles, eles estão aqui. Eu tinha três. E daí eu comprei mais esses por R$1,99. E é isso, gente. Foi isso. Muita coisa, né? Muita coisa, assim, eu entendo. Mas eu tô louca nesses batons aqui, ó. Tô louca nesses batons da Contém um Grama. Vou ver mais resenhas dele. Eu já tava acompanhando as resenhas, mas eu queria, quero ver mais. Olha que coisa mais linda, as cores. O acabamento também. Vou, não usei ainda, né? Não usei, não sei. Eu passei aqui só e foi difícil de tirar. Mas é isso, gente. É isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Acho que é só. Ah, ganhei um brindezinho da loja dos batons da Contém um Grama, que foi um espelhinho da Make More. Agora só faltam uns pedidos, mais uns pedidos que eu fiz na Florenza. E só. E um pedido da Privalha. E só. Até o momento. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até o próximo vídeo. Tchau!